vamos começar então a ver alguns conceitos muito simples ainda de estatística. Para isso, vamos pegar um exemplo de um inquérito em que se questionaram 10 alunos acerca de quantos irmãos tinham, o número de irmãos. Temos aqui uma amostra, portanto a amostra aparece com esta notação x com um til por baixo e estão aqui os dados relativos aos 10 alunos, sem estarem ordenados. Portanto, essa é uma das primeiras coisas que nós poderemos fazer, que é organizar os dados de alguma forma. Pronto, vamos fazer uma tabela de frequências, exatamente para organizar os dados, e vamos já começar a determinar algumas medidas de localização, que são a média, a mediana e a moda. Okay? Bom, então, como é que nós normalmente organizamos os dados da amostra? Podemos agora escrevê-los aqui com esta notação, que é o x com o til por cima, e que representa o conjunto de valores da amostra, agora sem repetidos. Portanto, olhando para a amostra, o que é que nós vemos? Temos o menor valor, que é 0, e agora não vou repetir os zeros todos, vou só passar ao valor seguinte, que será o 1, e o 2 e o 3. Ok? Bom, estes são os valores que nós temos nos dados e, claro, interessa perceber quantas vezes é que cada um deles aparece. Para isso, vamos preencher esta tabela de frequências, que já tem aqui a coluna com os dados, o 0, 1, 2 e o 3. E agora vamos começar a fazer as contagens para ver quantas vezes é que cada um destes valores aparece. Esta primeira coluna não é obrigatória, não tem que estar sempre aqui, mas ajuda aqui no processo de contagem. Portanto, vamos voltar à amostra inicial e pegamos em cada um destes dados e marcamos um tracinho correspondente, portanto o 2, e vamos contar o 2. Depois temos um 0, um tracinho para o 0 e por aí afora. Outro 0, temos um 1, um 2, depois temos dois 1s, vamos colocar 1, 2, 2 zeros, 1, 2 e 1, 3. Pronto, e se isto correu bem, teremos aqui a contagem feita, agora é só transformar em frequências absolutas. Por exemplo, o 0 ocorreu aqui 4 vezes, depois temos o 1 3 vezes, o 2 2 vezes e o 3 uma só vez. E fazendo o total, nós vemos que dá os 10, que é o número de alunos total. Temos também aqui a possibilidade de, nesta outra coluna, fazer aquilo que se chama a frequência absoluta acumulada. Portanto, como o nome indica, vamos acumular os valores sucessivamente. Partindo da primeira linha, portanto, nós temos 4 zeros, 4 valores iguais a 0. Quando passarmos agora para esta segunda posição, vamos colocar os valores relativos ao número 1, que é o da linha de baixo, e vamos manter os anteriores. Portanto, vamos somar aos 4 que já tínhamos aqui, a estes 4, vamos somar os seguintes, portanto, vamos ficar com 7. Não é? Portanto, isto veio de, eu vou colocar aqui, os 4 anteriores mais os 3 que vieram daqui. Portanto, estamos a acumular os valores anteriores. Agora, avançando, vamos ter o quê? Vamos ter 7 mais 2, 9. Portanto, aqui está, acumulamos o que já tínhamos com o 2. E, finalmente, para o último valor, vai acumular, no fundo, tudo, não é? Portanto, vai ser o 9 que já tínhamos anteriormente, mais o 1. E, portanto, temos aqui as frequências absolutas acumuladas. Agora, na coluna seguinte, temos as frequências relativas. As frequências relativas, como a palavra indica, relacionam com algo, é em relação a alguma coisa. Neste caso, será em relação ao total, portanto, a frequência relativa para um certo valor será a frequência absoluta desse valor a dividir pelo total de dados. Então, vamos fazer isso. Temos aqui 4 de frequência absoluta a dividir pelo total, que é 10, e obtemos a frequência relativa para o 0. Fazemos o mesmo para os outros, portanto, 3 de frequência absoluta a dividir pelo total, que é 10. Depois temos 2 em 10 e temos 1 em 10.
Se quisermos, podemos apresentar em dízima, portanto seria 0,4, 0,3 e assim sucessivamente, e 0,1. Se somarmos estes valores todos, o total deverá dar então 1. Ok? Última coluna, vamos também fazer as acumuladas, agora da relativa, e portanto vamos começar com 0,4, que era a frequência relativa que já tínhamos para o 0, e agora vamos acumulando da mesma forma que há pouco, ou seja, o 0,4 com o 0,3, que é a frequência relativa desta linha, deste valor que é o 1, e portanto teremos 0,7, que veio de 0,4, o valor anterior, mais o desta linha. Depois teremos então 0,9, juntando mais o 0,2, acumulando com o 0,7. E finalmente, na última linha, novamente acumula tudo, vamos ficar com o total que é 1 em termos de frequências relativas. Portanto, aqui será a frequência relativa acumulada máxima, total. Bom, temos a tabela de frequências preenchida. Agora, podemos já começar a determinar, neste caso, as medidas de localização, e as que nós usamos mais são a média, a moda e a mediana. Vamos começar pela média, ou mais especificamente a média aritmética, que é a que nós usamos mais, aritmética. Como é que a determinamos? Portanto, isto é algo bastante habitual. Se tivermos os dados simples, portanto, ou em bruto, como aqui, sem estarem organizados, podemos simplesmente somar todos os valores e dividir pelo número total de dados. Vamos representar a média com este tracinho aqui por cima da variável e será então a soma, seria então o 2 mais o 0, por aí fora, tendo todos os valores. Esta não é a forma mais prática de o fazer, vamos já fazer de outra maneira. Mais 0 mais 3. E, portanto, se não perdemos aqui nenhum, no final dividimos pelo número total de dados, ou a dimensão da amostra, que é 10. Em cima temos 2, e 1, 3, 2, 5, 7, 10. Temos 10 em 10. E, neste caso, a média deu exatamente 1. Okay? Mas podia não ter dado nenhum valor dos valores da amostra. Podia ter dado, por exemplo, 1,5. Ok? Como é que nós poderíamos ter feito isto de uma maneira até mais inteligente e mais rápida? Usando já a organização que temos na tabela, podíamos ter aproveitado que temos as frequências absolutas para cada valor, não é? Em vez de estar a somar várias vezes o mesmo valor, podemos transformar em multiplicações. Então, fazendo isso, começamos por olhar aqui para o valor que é 0, e a frequência que é 4, e portanto fazemos o 0, aparece 4 vezes, 0 vezes 4, mais, depois temos o 1 que aparece 3 vezes, e vamos fazendo isso. Seguindo esta lógica, 2 por 2, o 3 aparece uma só vez, e no final fazemos novamente a divisão pela dimensão da amostra. Portanto, por 10, e dá exatamente a mesma coisa, que será 10 sobre 10, ou seja, 1. Pronto, portanto, temos a tabela de frequências e temos a média aritmética. Então, vamos agora primeiro começar pela moda. A moda é relativamente simples, nós temos de procurar apenas o valor que ocorre com maior frequência, não é? Portanto, neste caso, olhando para a tabela até, sabemos que o valor 0 tem uma frequência absoluta de 4, ocorre 4 vezes, e neste caso será a moda. Portanto, vamos colocar já aqui. A moda podemos representar por MO, que será neste caso o valor 0. Atenção que é o valor que ocorre e não a frequência absoluta, não é 4, está bem? Bom, passando então à mediana. A mediana, que se pode representar normalmente por ME, há livros que ainda representam com este símbolo. Neste momento não é uma muito boa escolha, porque temos aqui outros conceitos que envolvem este símbolo. Portanto, vamos optar por esta. E para determinar a mediana, a primeira coisa que nós vamos fazer é ordenar os dados. Okay? Vamos ordená-los por ordem crescente.
Depois temos duas situações que vamos analisar, mas vamos já colocar aqui os dados por ordem. Portanto, da esquerda para a direita, temos 4 zeros. Depois temos 3 uns. Temos 2, 2 e temos 1, 3. Portanto, contando, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, estão cá todos. E agora vamos fazer o seguinte: nós sabemos que a dimensão, neste caso, a dimensão da amostra, o n, é 10, que é par, e portanto vamos optar aqui pela situação de baixo. No fundo, nós estamos à procura do centro dos dados quando já estão ordenados. Neste caso, não há um só valor a ficar no centro, há dois, e portanto nós vamos ter que trabalhar com esses dois. Portanto, procuramos o centro, que aqui será então. Podemos, há duas formas de fazer isto: ou vamos mesmo usar estas fórmulas, ou então há uma maneira muito simples, que é ir cortando de um lado e do outro, portanto, este com este, este com este, até atingir o centro. Pronto, isto vai-nos dizer que aqui no centro temos estes dois valores. Esta é uma forma simples de fazer. A outra é recorrer mesmo àquelas expressões e, portanto, o n sobre 2, neste caso, é 10 sobre 2, que é 5, e a posição seguinte será o 6, mas que corresponde a 10 sobre 2 mais 1, que é o 6. E, portanto, nós vamos à procura do quinto elemento desta ordem e do sexto. Portanto, contávamos 1, 2, 3, 4 e cá está o quinto e o sexto. E agora vamos pegar nestes dois valores e vamos fazer a média aritmética entre os dois. Portanto, a mediana neste caso será o 1 mais o 1 a dividir por 2. E portanto temos 2 sobre 2, ou seja, 1. Esta seria a mediana. O que é que acontecia se tivéssemos um número ímpar de dados? Por exemplo, se tivéssemos uma amostra, vamos imaginar uma outra amostra com o seguinte. Tínhamos, por exemplo, 1, 0, 0. Vou só colocar aqui. Ela neste momento não está ordenada, portanto a primeira coisa será novamente ordenar. Temos 3 zeros, temos 3 uns e temos 1, 2. E temos aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 valores. Portanto, o n é ímpar. O que significa que vai existir um elemento central. Pronto. Olhando para aqui, nós vemos que podemos deixar 3 para a esquerda, 3 para a direita e encontramos aqui o 1 como sendo a mediana. Portanto, neste caso era 1. Se quiséssemos usar a expressão que temos aqui, fazíamos neste caso o n, que era 7, mais 1, a dividir por 2, daria então 8 sobre 2, que é 4, ou seja, a mediana estaria na quarta posição, seria o quarto elemento, na sequência já ordenada. Portanto, 1, 2, 3, 4, cá está o quarto elemento. Ok? E pronto, temos aqui a mediana, temos a moda, temos a média e vimos as tabelas de frequências. Portanto, estes são alguns dos primeiros conceitos simples da estatística.